quarto do Kimi estava, a cama estava assim, nesta posição, e da maneira que estava a cama, tinha a cabeceira da cama aqui, e ele não podia servir-se dos dois cabides aqui. E o Kimi no Natal recebeu esta pista, e a pista estava aqui, debaixo da escrivaninha dele, e ele só tinha este espaço aqui para tirar a pista e jogar, e tinha que arrumar sempre a pista debaixo da escrivaninha, porque não tinha espaço mais, porque além estava a cama toda, né? Então passei para este lado daqui, onde estava a escrivaninha, a mesinha de jogos de Legos. Aqui à frente do radiador pus o tapete com a pista. Aqui deste lado pus a escrivaninha. Tiramos a cadeira porque ele ainda é pequeno, então ele pode sentar-se nos pés da cama e pode assim escrever, fazer os deveres dele, né? Podemos recuperar a utilidade dos cabides, que já não tinha utilidade, e então ficava chato cada vez que ele queria pousar os casacos, eu punha na cadeira e sempre acabavam no meio do chão, né? E a cama voltou para o sítio que estava, que sempre foi ali, com a cabeceira além. Na cabeceira, ele decidiu que seria melhor meter os bonequinhos dele todos ali em cima, porque assim, se ele tinha poucos de cima da cama, sempre ele arrumava com mais facilidade. E aqui por trás ficou tudo na mesma: os cestinhos pendurados na parede, o calçado por baixo e. Ficou tudo limpinho, as portas todas limpas, ainda tem algumas manchas de tinta, mas isto não é tinta porque foi riscado e já não tem tinta. Então, mas ficou tudo muito, muito limpinho. Olha quanto está limpinho, coisa maravilhosa, né? A parede também ficou muito limpinha, sobretudo esta parte aqui onde ele sempre metem as mãos, as crianças, né? Esta parte aqui estava muito suja, era a parte mais suja, era assim. A parte daqui de meter as mãos, dali da porta, e era esta parte aqui onde ele brincava, que tinha a mesa dos Legos. Então, estou bem contente com o resultado. Conseguimos fazer tudo em 1 hora. Demos-lhe para caramba, mas valeu o resultado, está tudo limpinho. Já é de noite lá fora, mas ficou tudo limpinho. E então é isso. Espero que tenham gostado. Inscrevam-se no canal, compartilhem. Quem se quiser inscrever no Instagram é virinha vi traço do 6 ri traço do 6 nhã. Eu vou deixar aqui no rodapé. Então o quarto ficou bem arrumadinho. Não se esqueçam nunca que é. Bora lá ser feliz sempre. Até o próximo vídeo.